O GaaS 8.0, versão preview, saiu agora e eu testei para mostrar para vocês. Vamos ver o que que tem de novo? Depois da vinheta. Tudo bem, pessoal? Bom ter vocês de volta por aqui no canal do SpamLab. Eu sou o professor Carlos Groma e hoje a gente continua falando sobre o GaaS GIS. Nos outros vídeos, a gente já tinha falado um pouco sobre algumas mudanças que o pessoal dos desenvolvedores estavam implementando na plataforma, que tinha até uma grande mudança prevista para a interface gráfica, né? O GaaS sempre teve aquela coisa da interface gráfica meio com várias janelinhas e que isso assustava algumas pessoas, né? A gente já viu nos outros vídeos que não tem motivo para assustar, é só uma questão de costume, mas a tal da interface de janela única sempre foi um pedido dos usuários. E agora isso está disponível para a gente testar. Agora em janeiro liberaram a versão preview daquilo que vai ser a versão 8.0. Ainda não está ali estável, marcada como estável, está marcada como em desenvolvimento, mas eu já baixei aqui para mostrar para vocês. Então vamos dar uma olhada ali como é que isso está ficando. Gente, eu vou começar aqui com o site do GaaS para mostrar para vocês que não tem nada ainda no site. Se você vier aqui no site em download, você vai ser jogado direto para as versões anteriores, as versões estáveis, tá? Então tá aqui, né? Por exemplo, eu vou ver aqui para Linux, que é o meu sistema. Então ele tem a versão atual ainda é a 7.8.6, tá? A versão anterior 7.6.1 e a versão preview é a 8.0, tá? Então tem ainda, olha, experimental, tem já binários para instalar, mas ela ainda é experimental, tá? Se você estiver instalando para Linux, vocês têm já o binário aqui, para Windows, para Mac, todos eles já têm disponível a versão experimental também, tá? Inclusive eu recomendo que vocês pelo menos atualizem o seu GaaS nesse momento, se vocês não querem passar para a versão experimental, pelo menos atualizem para a versão 7.8.6, porque eu sei que tem bastante gente aí rodando a 7.8.1, 2.5 até, e tem ainda aquele problema dos add-ons, tá? Dos complementos, dos plugins, e tem problema para instalar. Isso foi por causa de uma mudança na estrutura dos diretórios ali, dos servidores, que mudou de SVN para GitHub, um monte de coisa, e tinha esse problema. Então, se você tem problema, por exemplo, para instalar algum addon, tenta instalar a versão mais nova. Se não, a 7.8.6, a 8 Preview, que isso já deve estar corrigido. Beleza? Então, aqui tem para todo mundo. Agora, se a gente for lá no GitHub, né? Deixa eu só voltar aqui no inicial, para vocês verem que também não tem nenhuma novidade. Aqui, a última novidade aqui é o lançamento do 7.8.6. Então, isso ainda não é oficial. Mas se a gente for lá no GitHub, no GaaS, tá? Então, estou aqui no GitHub, barra OSGL, barra GaaS, que é onde está hospedado todo o código do GaaS. Se eu vier nesse canto aqui, ó, coloquei um cursorzinho mais fácil de vocês verem, tem os releases, tem os lançamentos das versões que já estão disponíveis, tá? Então ainda está o 7.8.6, mas ele tem um mais 19 releases aqui. E agora aqui a gente vê, olha lá, GaaS GIS 8.0 RC1, RC de Release Candidate. Então ele é o candidato ao lançamento, tá? Está até marcado ainda aqui como pré-release. E essa página ficou gigante, tem uma grande quantidade de mudanças aqui, olha, está até escrito aqui em cima. São mais de 1.300 correções que foram feitas e alguns aprimoramentos também da versão 7.8.6 para 8. Então tem bastante coisa aqui, tem módulos novos. Dá para dar uma lida aqui, lógico que eu não vou passar tudo aqui para vocês verem, né? Porque tem bastante coisa. Uma das coisas é que agora também a interface gráfica suporta os temas escuros, né? Os dark themes do seu sistema aí, que estão ficando cada vez mais usuais, né? Tem o Mac, tem o Windows, tem todo mundo, tem aquele tema escuro para não ficar tão brilhante, cansar menos a vista. Então, se o seu sistema tiver com um tema dark, o GaaS vai acompanhar, tá? Eu vou testar isso ao vivo para vocês verem também, né? Ao vivo não, porque é gravado, mas vocês vão ver, tá? Então tem bastante mudança aqui. Olha, tudo que é esse WXGUI aqui tem a ver com a interface gráfica, então tem bastante mudança e correção da interface gráfica. O que mais que a gente tem? Olha lá, muita coisa da interface gráfica, mudanças também, aprimorações aqui na parte de Python, do Jupyter Notebook. Isso a gente já viu naqueles nossos últimos vídeos sobre GaaS, que a gente usou os notebooks Jupyter. A gente já viu aquele novo método de fazer o display dos mapas, então isso está aqui também. Tá? Muita coisa de documentação, tá? Mudanças nas bibliotecas base do GaaS. Algumas mudanças na maneira que o software começa, então eles mudaram a janelinha. Janelinha não, é aquela imagenzinha que aparece, o splash screen. Aquilo mudou, ficou um pouquinho mais bonitinha. Tá? Bastante coisa aqui, ó. Tem mudança adoidada.
Então vamos dar uma olhada, tá? Tem até aqui o pessoal que contribuiu. Vamos dar uma olhada como é que isso fica no nosso desktop. Eu vou diminuir aqui o navegador. Então já tenho um terminal aqui. E eu vou chamar o Graskel. Eu gosto de chamar o meu pelo terminal. Olha lá, janelinha Splash Screen novo. Tá? Deixa eu diminuir o meu terminal aqui. A gente vai precisar dele, tá? Não sei o que é esse quadradinho aqui. Vamos ver, ele vai abrir a janela daqui a pouco. E ele deve abrir na janela padrão. Tá? Aquele modo padrão com as janelinhas, aquela janela do Giz Manager, do mapa, né, do Map Viewer. Então tá aqui, ó. Nosso Map Display e o nosso Giz Manager, que é agora ele gerencia tudo, né? Então a gente já tem uma estrutura que eu já não lembro mais de verdade se está no 786, eu acho que sim, né? Que é a aba de dados, a gente já tem usado ela, então ela é a primeira aba, ou seja, ela ganha mais proeminência, assim, ela ganha mais importância e mostra que os dados são muito importantes, né? Depois vem a aba dos layers, a nossa pilha de layers, aí as ferramentas, o console e o console do Python. Tudo que a gente já está acostumado, né? Então, se a gente chama lá um determinado mapa, ele vai lá para o mapa display, e aquilo tudo que a gente já tem visto. Agora, e se eu quiser testar a interface gráfica de janela única? Como é que eu faço? Aí você vai vir aqui, ó, no meu está em settings, eu não sei como é que está em português, se é configurações, e as preferências. E aqui nessa janelinha de preferências, deixa eu trazer aqui no meio da tela para ficar melhor para vocês. Ele tem essa opção aqui, ó. Está em Workspace Settings, Use Single Window Mode. Tá? Então, trabalhe com o modo de janela única experimental. Necessita um restart da interface gráfica. Então, se eu ligar aqui, salvo, e agora eu vou reiniciar a interface gráfica. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou dar um quit aqui, eu vou fechar a janela, a interface gráfica. Cadê meu terminal? Agora eu tenho que achar meu terminal e colocar o comandinho aqui para ligar a interface gráfica de novo, que é o g.gui, a Graphical User Interface. E aí ele vai chamar a interface gráfica de novo, Splash Screen de novo, e vai abrir agora em uma janela só. E é a grande novidade que muita gente estava esperando, essa nova maneira de trabalhar com graphs, né? Muita gente já acostumou, mas muita gente também quer testar esse novo modo de uma janela única, se sente mais confortável, se sente mais em casa, porque é assim que vários dos programas funcionam, né? Então vocês estão vendo agora aqui, deixa eu ver se está aparecendo bem na tela, tá? Minha imagenzinha está em cima desse painel, que é o dos layers, das camadas. Então agora, ao invés de serem várias abas ali, as coisas estão aqui do lado. Aqui em cima está, olha lá, Data Catalog, então a abazinha de dados, layers. Aqui nesse canto a gente tem as ferramentas. Tem algum probleminha aqui, deixa eu tentar desmaximizar a imagem. Não, vamos ver aqui. Esses painéis, eles são todos docáveis, tá? Então você pode tirar ele de um lado, colocar no outro. O QGIS tem isso também. Então, se eu jogar ele aqui, será que eu consigo? Apareceu alguma coisa ali. Eu queria jogar ele aqui de novo. Vamos lá. Deixa eu fazer assim. E ver se. Esse preto aqui está um pouco estranho, tá? Mas lembra, é experimental, tá? Então eu vou pegar esse cara aqui, trazer para cá. Está um pouco pesado, vou falar para vocês que o treco tá. Olha só, apareceu aqui, ó. Então agora eu tenho as minhas abas aqui embaixo, ó. Python, ferramentas. Esse preto aqui está estranho. A primeira vez que eu liguei para testar não tinha isso. Pode ser por conta do tema que eu estou usando no meu desktop, tá? Antes da gente testar o tema escuro, a gente tenta mudar ele aqui também para ver se melhora. Aqui a mesma coisa, então eu posso tirar esse painel de layers aqui, por exemplo, eu posso arrastar ele para fora e docar ele, por exemplo, em cima aqui. Que é o que eu faço no meu QGIS, por exemplo. Então eu tenho aqui, ó, catálogo de dados e os layers com mais espaço, que eu acho isso bem interessante. Então deixa eu voltar aqui para o catálogo de dados, colocar algum raster aí para a gente visualizar. Olha lá. E volto aqui no layers. Então agora os layers estão aqui, tá? As ferramentas do Map Display estão aqui em cima, são as mesmas de antes. Eu posso criar um Map Display novo, né? Aqui, se não me engano, aqui. É uma workspace nova, né? Então, não quero uma workspace nova aqui, ó. Map Display, acho que é esse aqui. Olha lá, Map Display 2. Então agora isso vai ficar como aba
em cima, e aqui também eu vou ter a minha pilha de layers do Map Display 1 e a pilha de layers do Map Display 2, tá? E as coisas vão acontecer aqui. Vamos tentar mexer no tema do desktop aqui, no visual dele, para ver se melhora esses partes aqui tão preto, que tão estranho. Vou chamar o meu nome Twix aqui. Aparência, e eu vou mudar o tema. Eu estava usando Gnome, eu gosto muito do Gnome Professional, do Elementor, aqui ainda está um pouco estranho. Vamos tentar colocar um tema escuro para ver como fica. Vamos ver se ele. Olha lá, ele pegou uma parte do tema. Aqui, essa área do mapa aqui não é para ficar escura mesmo, né? Porque ele é o fundo, mas aqui deveria estar. Vamos fazer o seguinte: vamos reiniciar a interface gráfica de novo para ver se ele pega, tá? Se ele entende que o tema está funcionando aí e melhora para a gente, tá? Lembra, isso é experimental, tá? Os caras ainda estão mexendo e essa é uma hora boa para testar. Você quer testar e mandar lá as suas impressões, se você achou um bug, se você achou um problema, essa é a hora boa de contribuir com o projeto. Ir lá testar e ver o que é que está funcionando, o que não está. Olha lá, agora ficou tudo escurinho, tá? Tudo no tema dark. Aqui dá para ver bem as abas, ó, né? Ele voltou a ficar com aquela interface padrão do catálogo e do layers aqui, mas tudo bem. Então é isso, olha só. Você tem algumas ferramentas aqui também que eu não lembrava que elas existiam. Tá? O Map Calculator tem um botão direto aqui que eu achei bem legal, porque o Map Calc é uma coisa que a gente usa bastante, né? Essa aqui é uma interface de georreferenciamento. Eu preciso testar, porque eu estou acostumado a fazer isso no QGIS, então nunca mexi muito por aqui, tá? E o resto continua como antes. Legal, pessoal, isso é o que eu queria mostrar para vocês. Um videozinho curto, mas um videozinho que eu achei interessante para a gente começar o ano, porque eu sei que tinha bastante gente que estava, assim, empolgado e curioso para saber como que ia ser essa interface de janela única do Grass. Você também pode ajudar a gente compartilhando aí a sua experiência. Conta aí nos comentários o que você achou. Se você testou a interface única, gostou, não gostou, achou que ficou melhor, pior, estava acostumado com a outra, com os montes de janelinha flutuando, vamos conversar aí embaixo nos comentários, legal? Então aproveita também, segue a gente lá nas outras redes sociais, se você ainda não segue. Se você não assina o canal, assina, a gente está chegando pertinho dos 1.000 inscritos no canal. Olha que legal, isso é muito legal, gente. Vocês não fazem ideia como é legal ver isso acontecer, 1.000 pessoas aqui gostando disso que a gente tem trazido para vocês. Então, vai lá, compartilha, divulga para os seus amigos, pede para todo mundo se inscrever. Vamos ver se a gente bate os 1.000 inscritos ainda em janeiro? Oh, vai ser legal demais, hein? Então é isso, gente. Vou ficando por aqui. Vão aparecer aí no final, como sempre, mais uns vídeos aí do canal, se você quiser acompanhar. E a todos vocês, um grande abraço e até o próximo vídeo.